Beleza, moçada? Aqui você vê o batidão de Fiel Moura, né? Do canal no YouTube. Suor tá derramando. Entra aí, compartilha, deixa seus ok. Seu joinha. Não deixa não inscrever. Inscreve no canal Fiel Moura. Né? Mostra aqui, Maurício, um pouquinho pra cá. Que nós entrou aqui agora. Né? Opa! Inscreve no canal Fiel Moura, entra, compartilha, não deixa não inscrever. Né? E o rojão de Fiel Moura é desse jeito. Vou mostrar pra vocês mais um segundinho aqui, ó. Pega dali na frente ali, ó, um pouquinho. Mostra pra cá eu entrando aqui, ó. Mostra pra vocês aqui, ó. Bacana. Até assim, moçada, ó. Fiel Moura é desse jeito, trabalha aqui com essa vista, né? Tem que trabalhar, se não trabalhar, não vira, né? Então, velho, Fiel Moura tem que trabalhar mesmo à vontade, né? Vê se ok, escreve, compartilha. Nesse cortador de cana aí, vamos tocar esse canalzinho Fiel Moura pra frente aí, né? E que Deus abençoe vocês tudo, ó. Parabéns vocês, eu, né? Pelo menos por Deus tá me dando saúde, coragem de saúde pra me trabalhar, levar o pão pra minha família. É assim, meu rojão é desse jeito, há 20 e poucos anos atrás, Fiel Moura, desse jeito aqui, beleza? Com Deus, até o próximo vídeo. Beleza, moçada, agora eu tô com o seu Bier, né? O gigante da cana. Segundo informação, colocaram até o nome dele, o pai da cana, né? Porque o cara é bom de cana mesmo. Hein, seu Bier? Diz que o senhor é o famosíssimo, seu Bier da cana, lá de Terra Roxa, que tá trabalhando aqui em Guariba, São Paulo. Seu Bier, fala aí com a gente, seu Bier, um pouco, hein? Oi, bom dia. Bom dia. Fiel. Oi. Olha, eu corto um pouco de cana, Fiel. Pode desbuiar o facão, seu Bier. Que é nóis. Eu corto um pouco de cana, mas não fui instrumentado nas usinas. Já ganhei prêmio com 52 anos de idade. Eu ganhei prêmio, fiquei em 5 lugares. Agora eu estou com 62 anos, né, seu Bier? 62 anos. Mas eu te falo que eu não tenho medo de cortar de cana. Porque eu sei o que é cortar cana. Beleza, seu Bier. E vou te falar também. Quem quer Caçado. Ver, vem aqui, não tá eu. Conhecer o famoso Bier. Então, galera, é o seguinte. Seu Bier tá falando aí, ó. Quem quiser conhecer o famoso Bier do facão, Bierzeira, o pai da cana, né? Segundo informação, os caras colocou o apelido nele aqui. Vem aqui, é em Guariba, São Paulo, em Terra Roxa, que vocês encontram ele aqui pra poder tirar um duelo mais ele. Vocês aí, galerinha, famosos do facão, vem aqui tirar um duelo mais seu Bier. Seu Bier, aquele abraço, beleza? Vou entrar ali agora pra mostrar mais um pouquinho da cana, beleza, seu Bier? Um abraço. Falou, com Deus, seu Bier. Deus, amém. Beleza, moçada, olha eu de novo aqui, ó, mostrando mais uma vez o camarada aqui, ó, gigante também, corta muito a cana, ó, gigante. Vocês aí, galerinha do Mucamba, Alto Bonito, Julião, que conhece o cabo aí, ó, identifica quem é o cara aí, ó, gigante também, corta muito a cana, trator de esteira, esse é o cara. Identifica aí, moçada do Mucamba, Alto Bonito, Julião, identifica quem é o cara aí, ó, não vou dizer quem é o nome dele, não. Não, mas vou falar, é Divinão de Lagoa do Mucamba, nosso patrão, nosso amigão aí, Divino. Mostrar pra vocês aqui, ó. Ali, Maurição aí. Aê, Maurício! Que beleza! Beleza, moçada. Fiel Moura de novo aí, mostrando outro gigante. Gigante do facão, guela. Guela no facão. Outra máquina. Né? Aí, ó. Olha o batidão do facão do cara aí. Então é assim. São Paulo é assim, cana, né? Esse aqui é a cana pra plantio. E o pessoal tá aqui, ó. Ganha seu quebradinho, seu ganha-pão pra levar pra sua família. Beleza? Fiel Moura, né? A gente vê vocês por aqui, vocês me vê por aqui também, pelo Brasil e pelo mundo, né? E entra aí, compartilha, deixa seus ok, seu joinha, inscreve no canal Fiel Moura, não deixe de não inscrever. Inscreve lá e nós veremos no próximo vídeo. Beleza, galera? Até a próxima!